Muito bom dia, Carlos Rios, guia turístico da cidade de Praia Grande. Vídeo nosso de cada dia hoje vai ser diferente porque não está chovendo. Pelo menos por enquanto, porque lá no mar, ó, lá no fundo dá pra ver que ali tá chovendo, tá vendo, ó? Mas aqui, onde eu estou, não chove. Olha que imagem bonita, os raios do sol. Iluminando alguns pontos da cidade. Muito legal, né? Lindíssimo. Então já fica dando like aí, faz o print, coloca aí no Facebook, no Instagram e marca Guia Turístico PG. É só colocar @Guia Turístico PG, na hora que você colocar nas redes sociais, que você vai estar marcando a gente, contribuindo, né? E eu posso compartilhar, entendeu? E onde é que eu estou? Praia da Mirim. Mirim, é isso aí. É muito legal esses raios do sol assim, né? Muito legal, olha que bonito. E logo cedo vocês vão ouvir o som do mar. Quarta-feira já. Muito rápido, hein, gente? Tá passando muito rápido. Olha, o mar tá acalmando com relação aos dias que passaram, né? Chuva, vento. Então ele tá acalmando. Logo, logo vai ficar aquela cor bonita. Se não vier mais chuva é forte, né? Porque, ó, lá no fundo ali tá chovendo, tá vendo, ó? Lá é chuva. E aqui também, dá pra ver que aqui é chuva, ali é chuva. Pra cá não, olha, ó. Pra cá não está chovendo, por enquanto, né? Olha que bonito tá ficando os raios, tá aumentando. Olha lá, que bonito isso. Dá o like aí, já compartilha. Se você é novo, você é nova aqui no canal, já se inscreve, tem muita coisa bacana aqui no nosso canal. E muito conteúdo informativo, instrução. E todos os dias tem um vídeo da Praia Grande, pelo menos, no mínimo. Um vídeo mostrando como é que tá o dia a dia, algo interessante. E todo dia você vai poder contemplar um pouco da nossa cidade maravilhosa, tá bom? Olha que imagem bacana, gente. É? Lindíssimo. Claro que a luz do sol dá um contraste maior porque ele escurece a tela, né? Entendeu? Coisa linda, né? Bom, então vou fazer aquele minuto de silêncio, vocês poderem ouvir bem o som do mar e contemplar essa maravilha. Bora lá.
Muito bom, hein? Uma boa vista panorâmica e o som do mar. Incrível! Que delícia! Que delícia, hein, gente? Vamos ver o reflexo na água aqui, tá bonito também. Aí, ó. Aí o reflexo na água fica mais bonito, né? Pessoal, estamos chegando a 25 mil inscritos em nosso canal. Eu acho que até sexta-feira a gente consegue, né? Se você me ajudar a convidar uma pessoa pelo menos, a gente consegue até sexta-feira. E ainda fazer uma live especial, hein? Dá uma dica aí, o que vocês querem que eu faça na live dos 25 mil? Sem mergulho, tô mergulhando muito esses dias, tô meio salgado, tá? De tanto ficar mergulhando nessa praia aí já. Eu tinha planejado fazer um mergulho, só que já fiz essa semana, né? Fez uma brincadeira aí, galera curtiu, eu já mergulhei. Foi uma coisa diferente. Onde vocês querem a live ou o que vocês querem legal pra gente fazer aí pra comemorar 25 mil inscritos? É muita gente, hein? Caramba, que legal. Que legal. Então deem as dicas aí. O que vocês querem que eu faça na live dos 25 mil inscritos? Faço uma live do açaí, tomando um açaí. Faça uma live lá no Portinho, no parque da cidade. Uma live lá na Fortaleza Itaipu, se estiver aberto lá em cima do morro, lá. Posso fazer uma live de lá, né? Uma live lá no Rio Itinga. Onde mais pode ser? Dá sugestões aí, que eu quero comemorar com vocês 25 mil inscritos. Certo? Então é isso. Tenha um ótimo dia todo mundo. E até o próximo vídeo. Valeu!